Fala galera, beleza? Feed Like BR na área trazendo mais um vídeo para vocês da série Seu Canal na Tela. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo pessoal. Desta vez apresentando para vocês o canal do nosso amigo Truque Gamer. É o nosso amigo Kaiquei. Ele está com 921. Nesse momento que eu estou gravando esse vídeo, já sou inscrito dele com o ativado, como vocês podem ver. Ele possui a lista de canais dele, que mostra os canais parceiros e os inscritos. Como vocês podem ver, aí dá mais confiança em estar ajudando ele. Lembrando que eu vou estar deixando o link na descrição, pessoal, para vocês. Passarem no canal dele e fortalecer lá. Ele faz lives aí ó, de divulgações ao vivo e a maioria do conteúdo dele é focada aí em caminhões. Ele pensa em ser um caminhoneiro no caso. Então se vocês puderem pessoal passem no último vídeo dele. Que foi uma intro que ele fez para o canal Lucas Almeida. Que Ele foi o ganhador do sorteio, se eu não estou enganado. Que ele fez em live. E se vocês gostaram, se vocês gostarem, no caso, deixe seu like lá para estar fortalecendo. E comente com a hashtag feed Sim, eu posso saber que vocês passaram lá e ajudaram ele, pessoal. E se gostarem do conteúdo dele. Não esqueçam de ativar o sino para não perder nenhum vídeo. Então vamos rumar os 950 no canal dele. Rumar os 950 para ele. E esse foi o vídeo pessoal. Se vocês gostarem deixe seu like para estar fortalecendo. Se inscreva também no meu canal se ainda não for inscrito. E se for possível ative o sino para não perder nenhum vídeo. Então até o próximo vídeo pessoal.